E aí você, se você não tem toda a equipe remando, a pessoa recebe o lead por WhatsApp, por telefonema ou por direct, não atende esse lead no padrão Power Doctor, aí o lead falta, o lead não agenda, né? E aí você não tem a cascata acontecendo. Agora, quando toda a mente de todo mundo está alinhada, você vai sentir o resultado. Vão chegar as pessoas interessadas de todos os canais, essas pessoas vão ser atendidas seguindo o padrão Power Doctor, vão agendar, vão pagar a consulta, vão comparecer na primeira, na segunda consulta, vão fechar o plano de tratamento, vão ficar satisfeitas, felizes, surpreendidas, porque para o paciente te indicar ele tem que ficar surpreendido, e para ele ficar surpreendido não é o resultado clínico, e sim a experiência do cliente que vai ser relevante para isso, e ainda ele vai te indicar. Para essa cascata, para essa linha acontecer, todo mundo tem que estar com o inconsciente rodando na mesma vibe que você. Então você tem que ter a arte de influenciar pessoas, tá? Essa reunião, esse acop, esse conceito que vocês vão aprender aqui é muito influenciado por uma série de pensadores clássicos da humanidade. Os homens mais prósperos do mundo, tá? Tinham um domínio muito grande da comunicação e da arte de persuasão. E você tem que ser a mente mais forte. Você, líder, é a mente mais forte. Então, o que que você não pode fazer? Você não pode demonstrar irritação na reunião. Você não pode demonstrar fraqueza na reunião. Ah, se você está irritado, se você está fraco, você está com medo, você tem dúvida. Você faz isso na sua terapia, você faz isso com o seu colega Power Doctor aqui no nosso grupo do Facebook, você faz isso com o seu marido, com a sua esposa, mas você não faz isso com a sua equipe, na sua reunião. Eles precisam de um líder que inspire. Eles precisam de um guia. Você tem que estar com a mente afiada e forte na reunião. Você não pode reclamar demais e você nunca mais, a partir de hoje, vai dizer que você tá cansado de dizer as mesmas coisas todos os dias, que você já treinou as pessoas e que elas não fazem o que você quer. Porque, ok, é isso que vai acontecer. E mesmo assim, você vai prosperar. Porque quando você diz isso, você diz, mas você sabe que não é 100%. Você sabe que teve um percentual de aprendizado, que teve uma melhora no atendimento, que teve uma melhora na performance das pessoas, que não foi 100% ainda. E você vai estar constantemente lutando por 100%. E possivelmente você não vai chegar no 100%, mas você vai chegar próximo disso. E isso vai trazer o resultado que você quer.